noticed. I saw him.
siempre. Really? So this is
Agora, daqui a pouco na mula vai pegar negócio logo, hein? Daqui a pouco tu vai botar fora de cá, lá tem guarda. Sim, já é. Diga. Diga ali, dá. Agora, vou dar uma informação. Cuidado, senhora. Maria. Quanto é a senhora? Não, não vou dizer, tio. É minha culpa, me manda ver de casa. Gracias.